Cantaram o Lost Word essa semana de novo. Tá na minha casa. Eu moro aqui também, no meu bairro. Na rua descendo. Ó. Tá com o contato com o senhor, né? Tá com a viseira, né? Um doido. Um doido. Aqui, esse gesto aqui que ele faz na hora de... Parece que ele atira. É na hora que ele tá chegando ou na hora que ele tá saindo? Na hora que ele tá saindo. Na hora que ele tá saindo? É, que saiu, né? Ah, tá.